Bora, bora, pessoal do canal RS Antenas. Se você não é inscrito no nosso canal, inscreva-se. Deixe o seu like, ative o sininho das notificações, compartilhe este vídeo e deixe o seu comentário, pois é muito importante para nós, para o crescimento do nosso canal e para vocês também, usuário. Hoje, especificamente, HTV dando calote. É isso mesmo, pessoal, que vocês estão ouvindo aí. A marca HTV dando o calote no pessoal, vendendo um aparelho caríssimo por 1.000, R$ 1.200, 1.400. Às vezes o pessoal até parcela no cartão, sai por 1.600 ou mais. E agora, além deles ter já tirado o Iocine e estar querendo cobrar agora do pessoal, né? Que o Iocine é da Star Home, o mesmo da UniTV, é o mesmo da HTV. Agora eles tiraram o link, o melhor link do HTV, que era da imagem de alta definição. Pois bem, então estão dando o calote mesmo no nem vocês, pessoal, porque eles venderam esses aparelhos caríssimo para vocês nesse valor aí. Vocês pagaram caro nesse aparelho para ter uma ótima definição. E agora eles estão arrancando para colocar no aplicativo que vai ser pago. Então, pessoal, não compensa vocês comprarem esse aparelho caro da HTV mais. Porque eles estão tirando o melhor, que são os canais Ultra HD, retirando os links, deixando o link mais ruim, ruim isso. Compensa comprar um aparelho de baixo custo-benefício aí, ou até o próprio um TV S1. Para quê? Para que comprar um HTV se paga 1.000, 1.000 e pouco, parcelado, sai até mais de R$ 1.500 se eles estão tirando agora e colocando link para vender anualmente. E só estão pensando no Guaraná, no Faz-me-Rir. E aí, HTV? Vocês vão continuar fazendo isso aí, HTV? Vocês eram o melhor do stream e agora vocês estão com essa sacanagem aí com o pessoal que pagou caro nesses aparelhos. Pagou caro porque vocês tinham qualidade de imagem e agora vocês estão querendo dar outra qualidade, estão querendo vender. Vender. Não faça isso com seus clientes não, HTV. Tenham respeito. Pessoal vai, eu tenho certeza, o pessoal vai deixar seu comentário aqui nesse vídeo. Aí vocês analisam aí, HTV, se é isso mesmo que vocês querem. Que vocês querem fazer isso com os seus clientes. Pensa bem, reanalisa e faça o que sempre vocês fez, sendo melhor no streaming, que vocês era o melhor no stream. Hoje eu já não recomendo ninguém comprar um HTV mais. Compra uma box boa aí, paga anualmente, que é bem melhor. Que você vai ter um link de alta imagem aí, do que pagar caríssimo num aparelho. Não compensa pagar caro num aparelho para depois levar um calote desse. E aí, pessoal, comentem aí, deixe seu comentário, fala o que vocês acharam aí desse vídeo. Falem que o que vocês querem aí que a HTV faça. Deixe seu comentário aí, pessoal. E hoje era só isso que eu queria falar. E vamos em frente, pessoal. E até o próximo vídeo. Saindo qualquer novidade, nós estaremos anunciando aqui no nosso canal, no canal do povo, canal RSO Antenas. Porque essas notícias e novidades vocês só veem aqui. Fui, pessoal. Até a próxima.